Olá, meninas e meninos que me acompanham aqui no canal Ivonete Artes em Crochê. Hoje eu vou ensinar para vocês um barradinho bem simples, bem facinho de fazer, que gasta bem pouquinho material, tá? Então eu vou estar tá utilizando aqui, ó, esse roxinho, tá? É um fio que eu já tinha em casa. Ó, já tá aberto, eu puxo aqui, puxei aqui pelo meio para ficar dentro do pacotinho. Essa aqui, ó, é a cor 6614, tá? Vou usar esse fio aqui, que é o fio Anne. Vou estar utilizando aqui a agulha 1.75 e também eu vou usar essa agulha mais fina que é a 1.25. Vocês vão entender por quê, tá? E uma tesourinha. Então, bora lá para nossa aula. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, já te convido a se inscrever nesse botãozinho que tem logo aqui abaixo, um botãozinho vermelho. É só clicar ali, você já vai estar tá inscrito. Assina, aperta ali o botãozinho lá onde tem aquele sininho para você receber todas as notificações assim sempre que eu postar uma aulinha nova o YouTube vai te notificar e você vai poder assistir a aulinha ou também vlog de produção quem me acompanha sabe que eu sempre dou dicas aqui de valores nas produções aí que eu estou fazendo de encomenda tá bom então bora lá para nosso passo a passo então meninas com a nossa agulha aqui ó um e setenta tá a gente vai iniciar o nosso barradinho, ó, aqui é a parte da estampa, tá vendo? Então o nosso barradinho ele vai ser aqui nessa ponta. Como eu vou fazer o contorno tudo em volta aqui, a gente vai iniciar por aqui, ó. Porque a primeira carreira vai ficar aqui no direito e quando eu for trabalhar a parte do barrado, eu tenho que fazer a primeira carreira pelo avesso. Então se eu iniciar por aqui, não vai dar certo, porque vai finalizar aqui e a primeira carreira vai ficar no direito. Então, a última carreirinha vai ficar pelo avesso. Pra dar certo, então, faça da seguinte forma. Esse modelinho, tá, gente? O barradinho, ó, a estampinha está aqui, o barradinho vai ficar aqui. Vocês vão iniciar aqui por esse lado, ó. Então, pega aqui o fiozinho, faz aí a laçadinha inicial. Eu venho aqui, ó. Ó, aqui é a lateral, aqui é a parte onde vai ficar o barrado. Mas, para mim, fazer o cantinho... Eu vou começar aqui, ó. Então faço aqui, ó, puxa a minha primeira laçadinha. Ó. E agora eu vou trabalhar duas correntinhas e eu vou estar tá fazendo aqui, ó. Eu preciso ir trabalhando esse fiozinho para fazer um acabamento. Agora, ó, eu já vou usar a minha agulha mais fina e toda vez que vocês chegarem nos cantinhos, vocês vão fazer da mesma forma. Vou pegar essa agulha, ó, coloquei ali e vou vir aqui, ó, furar o paninho, olha ali, ó. Com essa agulha aqui fica difícil porque ela tem a ponta mais arredondada e essa aqui tem a ponta bem fininha. Eu só vou usar ela para isso, ó. Fiz aqui, ó, o ponto baixo, ó. Já troco de agulha. E novamente eu pego esse fiozinho aqui, ó, e vou trabalhar aqui mais duas correntinhas, ó, com ele, ó. E agora eu vou trabalhar na lateral do nosso barradinho, tá? Então venho aqui, ó, no mesmo buraquinho e vou fazer aqui, ó, é um ponto baixo, né, alongado. Opa, peguei no, peguei um fiozinho a mais aqui, gente. Tem que pegar no mesmo buraquinho, tá? Ó. E eu vou trabalhar toda essa lateral. Se você quiser fazer picô, pode fazer também, tá? Mas, como eu quero fazer um barradinho bem econômico, então eu só vou fazer aqui, ó, duas correntinhas. Eu não vou fazer o picôzinho. E vou trabalhando esse fiozinho, ó. E vai furando aqui, gente, ó. Vai furando, pegando, ó. E o fiozinho tá aqui. Vou trabalhar ele de novo. Mais duas correntinhas aqui. Uma, e duas. E mais uma vez vem aqui no meu barradinho, tá? Então vocês vão trabalhar assim, ó. Toda a lateral aí do, do, do barradinho, ó. Sempre fazendo da seguinte forma: duas correntinhas, vai lá e prende, ó. Sempre prende, tá? As iniciantes aí que não sabe fazer, vocês vão fazer aqui, ó, as duas correntinhas, ó. E coloca aqui, ó. Tá vendo que já ficou na direção. Aí eu pego a minha agulha e só viro pra baixo aqui, ó. Então vai ficar sempre na mesma direção, sempre com a mesma largura. Se você fazer muito apertado isso aqui, o seu pano vai ficar todo repuxado, não pode, tá? Então você tem que ver o comprimento do seu ponto, ó, faz as correntinhas e já coloca a agulha na posição. Tá? É dessa forma. Enquanto você não tiver prática, vai fazendo assim. Esse fiozinho aqui eu já posso estar tá cortando ele, porque agora ele não vai mais escapar que ele já tá trabalhado aqui em todas essas correntes. Agora então eu vou trabalhar aqui, ó, toda a lateral aqui do meu trabalho. Quando eu chegar aqui nesse cantinho, ó, eu vou fazer do mesmo jeito, vou estar tá pegando a agulha mais fina, ó, vou furar aqui, ó. Tá vendo, ó? Fura e depois já passa o fiozinho. Vou trabalhar aqui. Quando eu chegar aqui nessa parte, que é a parte onde a gente vai fazer o barradinho, eu vou falar para vocês aqui a quantidade de pontos, de é, espacinhos, assim, ó, que vocês vão ter que fazer, tá? Vou trabalhar aqui essa lateral, toda a lateral aqui, o contorno do meu barrado. E quando eu chegar aqui nessa parte, eu volto para falar para vocês aí a quantidade certa para que o nosso bico fique bem bonitinho aí, tá bom? Olha só, meninas. Então, ó, eu contornei, ó. Tá vendo, ó, toda a minha peça aqui, ó. Olha só. E deixei para fazer aqui, ó. Essa parte aqui é onde vai ser a parte da estampa. Então essa vai ser a última parte que vocês vão fazer aí também, tá? Já fiz aqui o meu canto, ó. Já prendi aqui com a agulha mais fininha ali, olha só. Fica preso então dessa forma, fica bem firme os cantinhos, né? Então agora, aqui nessa parte, vocês têm que fazer um número ímpar. De espacinhos assim de duas correntes, tá? Então, ó, aqui nós já fizemos um no início. Esse aqui tem que contar também. Esse daqui também é um, então já temos dois aqui. Eu preciso de um número ímpar. Geralmente, nos meus paninhos, eu estou fazendo com 35/33 a 35, tá? Então, tem que ser ou 33 ou 35, não pode ser 34, não pode ser número par, tá? Se o paninho de vocês aí for mais largo ou mais estreito, porque tem vários tamanhos, né, dependendo da marca, tem vários tamanhos, então não importa a quantidade, desde que seja número ímpar para dar certo o nosso bico. Então agora eu vou fazer aqui a, essa parte, né, que é só número, só fazer a mesma coisa que a gente tava fazendo aí, a mesma sequência, tá? Faz as duas correntinhas e o ponto baixo, né? Que é sem dar a laçada. Puxa o fiozinho, ó, tá? E eu vou ver, fazer aqui um número ímpar. Vou falar para vocês quantos quadradinhos que vai dar aqui esse paninho que eu estou fazendo, tá? Os que eu fiz até agora deu na base de 35 quadradinhos. Olha só, meninas, já terminei aqui e o meu aqui, ó.

esse primeiro a gente já tinha feito, ó. Então nós finalizamos aqui com ponto baixíssimo. Agora o que, que eu vou fazer? Vou ter que caminhar até chegar no cantinho ali. Então eu venho com ponto baixíssimo aqui, ó, nessas correntinhas, até chegar aqui no cantinho. Cheguei aqui no cantinho, ó. Vou subir três correntinhas e eu vou virar o meu paninho pelo avesso. Então a primeira carreira eu vou trabalhar pelo avesso, tá? E como que eu vou fazer essa carreirinha? Bem fácil. Ó, vou vir aqui dentro, vou fazer dois pontos altos dentro desse espacinho aqui, ó, de duas correntes. Venho em cima desse ponto alto e faço um ponto alto. Aqui foi a gente finalizou a carreira, então o ponto fica mais fechadinho. Então tem aqui um total de quatro pontos, ó, um, dois, três, quatro. Vou fazer duas correntinhas. Vou pular essas duas correntes, venho aqui no próximo ponto e aqui eu vou fazer um ponto alto. E novamente eu vou fazer dois pontos altos aqui nesse intervalo de correntes. E um ponto alto em cima desse pontinho aqui, ó. Então a gente vai ficar com bloquinhos aqui de quatro pontos altos, ó, intercalados por espacinhos de duas correntes. Tá? Então, terminei de fazer os quatro pontinhos, faço as duas correntinhas, pulo esse espaço, venho no próximo ponto e faço o primeiro pontinho do bloquinho. Vai ficar um fechado, um aberto, um fechado e um aberto. Por que, que é importante ser número ímpar? Porque esse último ponto aqui, ele também tem que ser fechado. E se ficar número par, ele não vai ficar o fechado, vai dar certo de pegar o que é de duas correntinhas nele, tá? Por isso que tem que ser número ímpar. Então, eu vou fazer toda essa carreira aqui, seguindo essa sequência que eu acabei de explicar para vocês. E eu já volto é, mostrando a segunda carreira, como que a gente vai fazer, tá? É bem facinho esse ponto, esse biquinho aqui. Eu só tô ensinando vocês porque eu postei aí um vlog de produção, tá? Se você não viu lá, eu dou a dica de quanto que eu cobro cada paninho e também... No kit semaninha com sete peças, eu fiz um kit semaninha tudo com esse biquinho aqui. Ó, como as meninas pediram para mim estar tá ensinando, porque tem muitas iniciantes que não sabem fazer, então eu estou aqui fazendo a aulinha para vocês, tá? Então vou fazer essa carreirinha aqui e já retorno. Olha só, meninas, então eu finalizei aqui, ó, no meu último espacinho com os quatro pontos. Então, ó, eu iniciei com o um pontinho fechado. E terminei com o pontinho fechado, tá? Por isso que é importante o número ímpar. Aqui, ó, eu finalizei bem em cima daquele pontinho baixo, ó, que eu fiz para prender no paninho, tá vendo? E assim vai ficar bem retinho. Aqui, agora, eu vou fazer três correntinhas para fazer a altura do ponto alto mais duas que vai ser o espaço. Viro meu, meu trabalho. Eu já ia falar tapete, meninas. Estou acostumada a gravar tapete para vocês que já tô até me confundindo aqui, ó. Viro meu trabalho, vou dar a laçadinha e agora eu venho aqui, ó, dentro desse espaço de correntinhas e aqui dentro eu vou fazer quatro pontos altos, tá? Não vou pegar em cima aqui, ó, dos pontinhos. Agora eu vou trabalhar só no espacinho de duas correntes aqui, ó. Então, dois, três e quatro, ó faço duas correntinhas de separação e novamente vem para esse outro espacinho de duas correntes e aqui vou trabalhar mais quatro pontos altos. Vocês viram que as minhas unhas estão combinando com a cor aqui que eu escolhi para fazer o biquinho para vocês? Isso não foi intencional, tá? <laughs> Mas até que ficou legal, né? Então agora aqui ó a gente vai ficar com um espacinho vazio um fechado um vazio um fechado ao contrário da carreira de baixo então onde eu tinha o quadradinho fechado agora eu vou ficar com o quadradinho aberto tá então eu vou fazer isso na carreira todinha sempre aqui duas correntinhas e aqui dentro do espaço de duas correntes quatro pontos altos e quando eu chegar aqui no final vou fazer aqui ó quatro pontos altos nessa nesse espaço Vou fazer as duas correntinhas e vou fazer um ponto alto em cima aqui, ó. Desse primeiro pontinho, tá? Então, vou fazer mais essa carreirinha aqui. Eu já retorno com vocês. Olha só, meninas. Então, já finalizei aqui, ó. Novamente. Então, fiz aqui, ó, duas correntinhas e fiz o ponto alto, ó, bem em cima daqueles, daquelas correntinhas que a gente subiu para fazer a vez do primeiro pontinho alto na carreira anterior. Agora, novamente, eu vou subir três correntes ó, aqui a gente trabalhou essa carreira aqui no direito da peça. Agora a gente vai trabalhar a terceira carreira do bico pelo avesso, tá? E aqui nós vamos fazer, ó, nesse espaço de duas correntes, agora a gente vai fazer três pontos altos, porque a gente já subiu aqui as correntinhas que faz a vez do primeiro. Então preciso de mais três para ficar com os quatro aqui, ó. Fiz aqui os quatro pontos. Vou fazer as duas correntes e aqui nesse intervalo de duas correntinhas eu vou repetir a, os quatro pontos altos. Ó. Essa vai ser a última carreira de bloquinhos que nós vamos trabalhar. Depois a gente já vai estar tá finalizando o bico e vai ficar pelo lado direito, tá? Por isso que é importante a primeira carreira aqui, ó, a gente fazer pelo avesso da peça, tá? Então, ó, agora a gente vai ficar, ó, com a sequência igualzinha à primeira carreira, ó. Fechado, aberto, fechado e vai ser aberto. Então, vai ser ao contrário dessa carreira que a gente começou, fez agora aqui, ó. Aonde eu tenho o aberto, eu vou fazer o fechado, e onde eu tenho o quadradinho fechado, vou fazer aberto, tá? Sempre com duas correntinhas de espaço e quatro pontos altos nesse espacinho de duas correntes que nós temos na carreira anterior, tá? Então agora eu vou fazer aqui toda essa carreirinha para vocês verem que é um bico muito fácil e bem rápido de fazer. Então para você fazer aí para produção é excelente, tá? Então aqui, ó, no final a gente vai estar tá terminando ele aqui com quatro pontinhos altos. Igualzinho a gente iniciou aqui, ó. Tá? Então, meninas, eu vou fazer essa carreirinha e já retorno pra gente estar tá finalizando essa, esse biquinho. Olha só, meninas. Então, eu já finalizei aqui, ó, com os quatro pontinhos, né, altos. E o último, ó, fiz em cima da terceira correntinha, tá? Lembre-se que aqui, ó, a gente também fez, né, em cima aqui, ó. Porque nós estamos no cantinho para que ele fique bem reto, tá? Agora, eu vou fazer uma correntinha. Vou virar novamente aqui o meu trabalho, ó, Agora a gente tá no lado direito da nossa peça e a gente vai fazer o final aqui, tá? Então, para que o final fique pelo direito, tem que iniciar da forma que eu expliquei para vocês. Aqui agora, ó, eu vou dar uma laçadinha e aqui, ó, nesse espacinho de duas correntes, eu vou fazer três pontos altos. Ó, três pontinhos altos. Vou fazer três correntinhas. Vou fazer um picozinho, ó. Venho nessas duas laçadinhas aqui do meu ponto. E aqui eu vou fazer um ponto baixo. Formei o meu pico. Dou a laçada, volto pro mesmo espaço. E aqui eu vou fazer três pontos altos. Olha só. Então, formei aqui o meu primeiro leque com picô. Agora eu venho aqui, ó. Nós temos quatro pontinhos. Eu vou vir aqui, ó, no meio, não é em cima, tá? É no meio aqui, ó. E aqui no meio desses pontos, vai ficar dois para cada lado, eu faço um ponto baixo. Dou a laçada, já venho direto aqui pro meu espacinho de duas correntinhas. E novamente aqui eu vou fazer três pontos altos. Três correntinhas para formar o meu picô com ponto baixo e mais três pontinhos altos para terminar o meu leque. Terminei, venho aqui, ó, no meio das dos pontos altos e prendo com um ponto baixo. E assim vai formando o nosso biquinho. Olha só que lindeza que vai ficando, né? Agora eu vou fazer isso em cada espacinho desse aqui, ó, fazer um leque e prender em todos os os pontinhos aqui, ó. Até chegar aqui no final. Quando chegar aqui, eu volto para mostrar para vocês como que nós vamos finalizar aqui, tá? Olha só, meninas, então agora eu fiz o último leque aqui com picozinho, sem nenhuma correntinha, assim como a gente estava fazendo nos outros, ó. Eu vou vir aqui, ó, no último ponto, ó. Lá naquelas correntinhas que a gente subiu, né, para fazer a vez do primeiro pontinho, e vou prender com um ponto baixo faço uma correntinha para travar o meu fio e corto puxo e travo aqui o fio. Ó. Agora aqui na parte de trás, eu sempre faço assim, meninas. Cada um tem sua forma de fazer arremate. Como esse fio é um fio fino, eu vou puxar ele aqui para trás, ó. Geralmente no barbante eu divido ele em dois, né? E faço um nozinho, mas esse aqui é fino, não dá. Então o que, que eu faço, ó? Cheguei aqui no pezinho do meu leque, tá vendo, ó? Aqui eu vou prender, ó, com como se fosse uma correntinha, ó. Eu faço um nozinho ó, e prendo bem. Puxo mais um pouquinho aqui por baixo aqui dos pontos, ó. E vou fazer novamente mais um nozinho desse, ó. Coloco por baixo, ó, puxo e faço uma correntinha e puxo de uma vez, ó. Dessa vez quando Dessa forma, quando eu puxo bem aqui, ó, eu travo o fio. E agora eu vou terminar de passar ele aqui, ó. Então, esse fio ele ficou preso e a ponta ficou escondida, ó. Agora eu posso cortar aqui, que não vai ter problema de estar soltando. E também não ficou feio o meu arremate, ó. Ficou bem bonitinho. Então, nossa peça está finalizada. Eu vou abrir aqui a minha câmera para vocês verem. Então, olha só, abri aqui para vocês verem. Olha só como que fica lindo esse bico. Ele é um bico simples, porém ele fica muito lindo, não fica muito vazado, ele fica bem inteirinho, Olha só que lindo que ficou, gente. Fiquei apaixonada aqui nessa cor, mas em qualquer cor que vocês fizerem esse biquinho, ele vai ficar lindo. Separei aqui, ó, algumas cores, olha só, da minha produção que eu tinha feito, né? Deixa eu colocar assim, ó. Olha só. Alguns aqui só para vocês terem uma noção aí como que ele fica bonito em qualquer cor. Então separei aqui, ó, esses paninhos já estão todos vendidos, graças a Deus. Eu postei esse vídeo para vocês da produção da semaninha. Foi na quarta-feira, se eu não me engano, tá? E hoje, sexta-feira, já está tudo vendido, graças a Deus, tá? Então é isso, meus amores. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo que eu preparei para vocês com muito amor e carinho aí a pedido das meninas. Eu sei que é um biquinho simples, mas tem algumas meninas que não conseguem fazer somente olhando, elas precisam de uma explicação. Então eu estou aqui para isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você assistiu e fez esse biquinho aqui comigo, acompanhando a minha aula, não esquece de deixar aquele joinha que é muito importante aqui para o canal. E se você ainda não se inscreveu, eu te convido a se inscrever aqui no canal e ativar o sininho para receber a notificação aí do YouTube sempre que eu postar um vídeo novo, tá bom meus amores? Um beijo no coração de todas vocês. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo.